Os remos substituem o motor para não fazer barulho. Mas um bando de ariranhas quebra o silêncio. Seu Plácido, que nos leva para pescar, não gosta nada dessa bagunça. Esse aí é o espanta-peixe, seu Plácido. Espanta o peixe todinho que vai na beira. Apesar disso, elas são um bom sinal. Ariranhas só vivem em rios bem preservados e que tenham muito peixe.